E a gente conversa com ele, Felipe, em primeira mão, assumindo aqui os vocais de Eva. Tudo bem, Felipe? Tudo bem, tudo massa. Prazer estar aqui com você. Legal. É, Marcelinho, produtor dessa nova fase da Eva. Olá, galera. Nos portais, you and me. Carnaval, you and me. É uma responsabilidade super tremenda, né? Você assumir uma banda com a história de Eva. Dá um friozinho na barriga, assim? Você tá entrando, dando esse passo e entrando pra banda agora? É, sempre dá, né? É, até porque é uma grande responsabilidade, né? Você pega aí grandes artistas, os maiores artistas da Bahia passaram pelo Eva, né? Você bota aí no histórico Ivete, Durval, Carlinhos Brown, Daniela, todo mundo foi Eva, né? E continua sendo Eva, porque uma vez Eva, sempre Eva. Oh, leva eu, leva também o meu amor, e vamos juntos na avenida, o quê? Esse precedente aí de, né, de que várias pessoas passaram pelo Eva e hoje, né, se tornaram grandes estrelas da nossa música, né? Então isso também dá aquele estímulo para você trabalhar, para poder fazer um bom trabalho também, para poder ter seu lugar ao sol, né? E eu sempre me identifiquei muito com o som do Eva, então eu me sinto muito honrado em poder representar uma banda com uma história tão legal. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. O que você fazia antes, Felipe? Eu sempre cantei, na verdade. Eu comecei com 13 anos. Tocando percussão, né, com influência de meu pai, assim, que meu pai gostava de tocar por hobby. Aí com 15 comecei a cantar e não parei mais. Eu nunca fiz outra coisa na minha vida a não ser cantar. Sim, eu não vi ainda um show do Banda Eva, hoje vai ser o primeiro show que eu vou ver, né, com você. Mas você dança também? Você é bom de dança também? Não, sou bom de dança, né? Te arrisca dar uma, né, uma mexidinha assim e tal, mas não dançar, não. Gente... Não, mas você é suspeito para eu perguntar isso, é ou não é, Marcelinho? É, ele é bom de dança, sim. Tem algumas dancinhas dele que... Não. Marcelinho, o que você está planejando de produção musical para essa nova fase de Eva? É, resumindo, a festa. A gente tem muita coisa para cima, né? E qualidade musical. É, acho que já vem da história do Eva, do histórico, né? Que o Eva tem. E a gente está respeitando bastante isso. Que significa que vai ser uma animação só? Vai ser. Continua a festa. Circulou, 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 circulou. É tão maravilhoso nosso amor. É tão maravilhoso nosso amor, nosso amor. É, qual a importância do axé para a cultura brasileira, na opinião de vocês? Eu acho importantíssimo, né? É mais um ritmo que a gente tem, uma coisa que é nossa, né? Tem influências de outras tribos, de outras, né? Influência da África e de outras referências, mas ele é 100% nosso, né? O axé, o samba reggae, ele é nosso. Então ele é patrimônio da nossa musicalidade, da nossa cultura brasileira. Não tem tabu, né? O axé é um ritmo que não prende você a nada. Então, acho que isso aí já é um bom começo, né? De trabalhar com liberdade, eletrônico, música afro-cubana, referências de todo mundo. E a gente consegue colocar no axé e tudo acontece. É do Eva, a galera da pipoca. É do Eva. O axé, o povo da brilhantina. E o maluco, o povo do rock and roll. O Saulo saiu e você entrou. Como é que é a relação de vocês? É ótimo, assim. Ele, desde o início, né, ele torceu para que fosse a gente, assim. Que ele já tinha um CD da Mil Verões, ele gostava do som da Mil Verões, né? Tinha, Mil Verões, que era o teu projeto anterior. Projeto anterior. Seu e do Marcelinho. Marcelinho, isso. Daí, ele sempre elogiou, não sei o que. Aí, quando ele soube que seríamos os representantes, os novos representantes do Eva, ele falou, pô, que legal, vai ser Filipão e Marcelinho, pô, meninos super talentosos e tal. E sempre ele fez questão de estar elogiando e dizer que acredita nesse novo ciclo do Eva. Né? E Carnaval foi a prova disso, que a gente cantou junto lá, foi maravilhoso, acho que foi um dos momentos mais bonitos do Carnaval de Salvador. Minha pequena Eva, nosso amor. Passagem ali, a transição
do ciclo dele e do nosso, assim, foi muito bom. Também não esperava nada diferente dele, porque ele é um cara super querido, um cara super solícito tal, e a relação é ótima. A gente está torcendo para que dê tudo certo com ele. Agora ele vai para carreira solo. Carreira solo agora, e já deu tudo certo. Né? E a gente vai estar fazendo nosso trabalho aqui, dando seguimento a esse trabalho tão lindo que é o Evan. Minha pequena conversamos com o Felipe, que está agora à frente do Eva, e com o Marcelinho, que é o produtor musical. Muito sucesso para vocês, arrebentem aí e vamos curtir o show hoje. Obrigado, Pedro. Vocês vão ver a imagem do show aí, né? Vamos curtir, né? Estou te esperando lá em cima do trio para dançar comigo. Você vai me ensinar a dançar. Não espere que eu não sei dançar. Minha pequena Eva, o nosso amor, a última astronave. Além do infinito eu vou voar, sozinho com você, e voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante, me cobre com teu corpo e me dá a força pra viver. Acabou o nosso show particular. Beijo. Beijo, gente. Valeu. Obrigado.